Vou dizer pra minha mulher, Paraná, capoeira me venceu, Paraná, Paraná. O Paranauê é uma música que fala da Guerra do Paraná, quando os capoeiristas foram, como é que se diz, meio que obrigados a participar. E capoeiristas estavam presos e tudo, então esses que foram, eles foram libertados depois. E parece que eles tiveram uma performance muito boa. Paraná, e Paraná, vamos lá. E Paraná, essa música, Paraná, mas... Paraná, e Paraná. Mas tem um outro que é Paraná, e Paraná, e Paraná. Paraná, Paraná, Paraná. Vou-me embora pra Bahia, Paraná. Tão cedo não venho cá, Paraná. Paranauê, Paranauê, Paraná. Se você quiser me ver, Paraná, ponha seu navio no mar, Paraná. Paranauê, Paranauê. Meu nome é Fernando Paranauê, Campelo Cavalcante de Albuquerque, né, conhecido como Gato, Mestre Gato do Grupo Senzala. Eu sou Antônio Cardoso Andrade, mais conhecido como Mestre Brasília. E o meu mestre, ele, acho que através do meu jogo, a maneira de ser dentro da roda de capoeira, ele escolheu esse apelido Quebrinha, e nem ele mesmo me explica por quê. Cerca do apelido, né? Na época que a gente começou, nós éramos tudo os garotos, né? 16, 17 anos, e aí ficamos... Já era uma tradição na capoeira. O apelido na capoeira, ele vem de tradição, né? Já desde a Bahia, do Rio de Janeiro, de que era por disfarce da polícia. Isso, né? Vem do início da capoeira, que a capoeira foi reprimida. Então os capoeiristas não podiam ter a sua identidade revelada. Então se ele tivesse conhecido pelo nome, ia ser fácil identificar a pessoa. Então o apelido escondia a pessoa. E para não ser preso. Na verdade, né? Capoeira nasceu na Bahia pro negro escravo se defender. Capoeira nasceu na Bahia pro negro escravo se defender. O baiano espalhou pelo mundo o grande esporte pra você ver. A capoeira passou a ser marginalizada, usava facão, usava punhal, usava navalha no pé e na mão. Tanto que os capoeiristas, quando era capoeira com capoeira havia briga, os capoeiristas usavam lenço de seda no pescoço, porque a seda, a navalha desliza e não corta. Mas eu entrei na capoeira porque eu sou filho de mãe solteira e na minha época, há 60 anos atrás, 70 anos, as pessoas... humilhava muito quem era filho de mãe solteira. Todo mundo queria bater. Então, eu sempre gostei de filmes na TV, assisti Bruce Lee, aqueles filmes que contava que o rapaz ia lá e salvava a comunidade, salvava uma briga ali, aqui. Aquele negócio de mocinho e bandido, né? Sempre eu queria ser também um herói, né? Que ajudasse as pessoas, né? E eu não gostava daquilo, porque não eram meus pais. E eu não admitia que ninguém viesse. Então eu brigava, eu xingava, eu dava pedrada, tá? Eu sou de Pernambuco e Recife, mas me mudei para o Rio. Meu pai, a família se mudou para o Rio. Eu tinha 5 anos de idade. Então, eu cresci no Rio de Janeiro, sou praticamente carioca. Eu gostava muito disso, desses filmes, né? Que era aventura mesmo, né? E de repente eu vi a capoeira. Um amigo meu, né, Zelão, e ele fazendo capoeira. Eu perguntei, que isso? Ele falou, capoeira. Daí me levou para assistir. Uma vez no lance lá de uma confusão, numa festa tal, ele teve uma briga lá e ele fez um movimento de capoeira. Eu me empolguei com aquilo, naquela época eu tava... Aí eu perguntei para ele o que era, ele me falou que era capoeira. E aí eu fui falar com a minha mãe, ela não, você não vai fazer capoeira não, isso aí é muito violento, isso aí é briga. Mas não era, aí enfim, eu falei, sim mãe, tá bom, eu não vou fazer capoeira. Então eu comecei a fazer também, fazer parte desse treinamento, né? Na época eu era muito fã do Jorge Amado e tudo, então eu estava
encantado com a magia da Bahia, das ruas, né, dos valentes, dos capoeiras, que Jorge Amado conta com tanta maestria. E um dia, um amigo meu, ele brigou comigo, né, e ele me bateu muito. Aí, mas eu continuei na rua com esse meu amigo, fui fazendo, gostando. E aí um certo dia minha irmã, que podia pagar, tinha condições, falou assim, não vou pagar a capoeira para você. Bateu muito mesmo. Eu tinha mais ou menos uns 13 anos. Eu não acreditando no que tinha acontecido, fui perguntar para ele como é que ele conseguiu me bater. Ele falou, não, eu faço capoeira. Capoeira é jogo praticado na terra de São Salvador. Capoeira é jogo praticado na terra de São Salvador. Quem vem lá sou eu, quem vem lá capoeira? Sou eu. Ele disse, sim. E o que é capoeira? Ah, capoeira é uma luta criada pelos negros escravos e tal, no Brasil. Aí eu pensei comigo, eu vou aprender capoeira. Eu vou pegar esse moleque. Isso venceu as minhas dificuldades, né? Meu corpo duro e tal. Então, porque eu treinava muito. Então, eu aprendi mesmo por força de vontade, né? E com samba também, né? Comecei a subir o morro pra gente jogar capoeira lá com o pessoal. Começamos a sair na escola de samba, né? E então, esse grupinho veio se tornar o Grupo Senzala. Mais tarde, a gente... eu entrei na universidade, um ano depois comecei a dar umas aulas lá de capoeira na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Enfim, então a vida foi assim, né? Eu tive muitas dificuldades, aí minha irmã falou, pô, já que você está se dando bem na capoeira, por que você não faz uma educação física? Aí eu fui, fiz educação física, depois fiz pós-graduação, fiz um ano de treinamento desportivo, fiz um ano de ginástica olímpica, eu adorava muito a ginástica olímpica, trabalhei com ginástica olímpica e fui, tudo que eu pegava, os cursos que eu fazia de ginástica relacionada à capoeira, alongamento, recreação infantil, tudo eu jogava dentro da capoeira, porque eu acreditava no potencial dela, né? Em 87, nós fizemos, o Grupo Senzala organizou o primeiro encontro europeu de capoeira, né? Então esse trabalho foi desenvolvendo. Mais tarde, meu filho mais velho, que é formado mestre de capoeira, né? Nós formamos ele. Ele se mudou lá para a Inglaterra, e para a Escócia, e depois Inglaterra. Alunos de fora, de Israel, já tiveram aqui, do Japão, do Chile, e agora temos os americanos tudo aqui, o pessoal da Europa, da Espanha, de Madrid. Então é um evento internacional. Mas eu não quero falar assim, dar valor para o pessoal de fora, mas eu quero dar valor que todo mundo está procurando essa arte, porque eles estão acreditando nessa arte. Porque nós brasileiros temos mania de valorizar o que vem de fora. Eu não estou valorizando, simplesmente falando deles. Eu estou dizendo que eles valorizam a arte. E nós aqui no Brasil precisávamos fazer mais isso, valorizar a nossa cultura, porque a capoeira nasceu aqui no Brasil, ela é brasileira. E o Grupo Senzala hoje está nos 40 países diferentes, levando essa cultura brasileira, né? Essa escola de essa arte que é patrimônio imaterial da humanidade. Ela libertou os escravos, né? Libertou o negro da escravidão e hoje sempre eu venho falando que ela nos liberta dos problemas da vida, como vícios, drogas, o estresse do dia a dia, do trabalho. Logicamente que tudo isso, né, é importante. Se tem um ser humano também conduzindo. Porque quem tira não é quem resgata os valores culturais, não são apenas um movimento ou a arte em si, mas sim as pessoas que estão na frente ou por trás. Ah, Gerson Melfi, não, pô, mestre com 20 anos de idade, um mestre tem que ser uma pessoa com uma maturidade, uma pessoa que tenha uma que represente alguma coisa, que passe alguma coisa para os outros, né? O foco é o ser humano, ele aprender, ele desenvolver, ele acreditar que tudo é possível na vida. Então, ele tem uma maturidade de forma que ele possa transmitir e ensinar não só, digamos, as técnicas,
mas a filosofia, os fundamentos da capoeira, né? Que são a de construção, a de jogar com o outro, com o parceiro, respeitar a ancestralidade. Um dia encontrei o mestre Canjiquinha na festa da Boa Viagem, em Salvador, festa de Largo. Você não sabe o valor que a capoeira tem. E me perguntou, por que você quer fazer capoeira? Eu digo, eu quero brigar. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Fui aluno do mestre Canjiquinha, na Bahia, famoso mestre Canjiquinha, né, e moro em São Paulo há 52 anos. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Hoje viajo o mundo apresentando capoeira. Você não sabe o valor que a capoeira tem. A capoeira, uma das manifestações culturais, né, brasileira, talvez a mais rica de todas. Ela tem valor demais, vê se segura, rapaz. Você não sabe o valor que a capoeira tem. E nunca mais briguei na minha vida, nunca mais briguei. No, no, no.